Linda mensagem de Deus para você hoje. Querido filho, grandes bênçãos estão para entrar em sua vida, porque você acreditou e teve fé por muito tempo. Você nunca desistiu, você permaneceu fiel. Você vai ver como sua dedicação, paixão e paciência estão prestes a fazer sentido. Eu declaro que você merece muito mais do que tem sonhado. Meu filho, eu sou o seu provedor e eu fornecerei tudo o que você precisa e eu sei exatamente do que você precisa e quando precisa. Meus caminhos são perfeitos e meus planos para você já estão prontos. Eu sempre cuidarei de você, meu filho. Então, descanse em mim hoje e receba graciosamente as minhas bênçãos. Comece a se motivar. Comece a ter pensamentos positivos, espalhe amor e permita que as pessoas vejam que você serve a um Deus poderoso. Eu estarei sempre com você, meu filho. As suas bênçãos estão a caminho. Eu te amo. Se você acredita nas bênçãos de Deus na sua vida, se inscreva no canal e deixe o seu amém nos comentários. Deus te abençoe.